12h21, voltamos ao vivo com destaque de polícia e informações sobre a prisão de dois irmãos suspeitos de tráfico de drogas. Eles foram presos no Parque 10, zona centro-sul da capital, depois que a polícia recebeu informações de que eles estariam vendendo drogas ali nas proximidades. Chegando lá, a polícia encontrou não apenas o entorpecente, mas também um kit do programa Ronda no bairro, que é aquela maletinha que deveria estar com uma pistola e munições, também aparelhos celulares, 30 dólares, 1.050 bolívares, 11.050 bolívares, na verdade, além de drogas, balança de precisão, uma quantidade em dinheiro e esse detalhe aqui, olha, um vaso com uma planta de maconha que eles cultivavam ali, não se sabe para quê, eu acho que era um amuleto, Márcia Lasmar. É só que a gente sabe é que não era amuleto nem... Amuleto do mal. É um amuleto do mal e que agora eles vão pagar por esse amuleto do mal que eles estavam cultivando ali. Não era nem manjericão, nem salsinha, era maconha. Os dois cultivavam maconha, mas agora estão presos. E a gente sai lá da Zona Sul, Amaral, vai lá pra Zona Leste da cidade, na colônia Antônio Aleixo, onde também, depois de uma denúncia anônima, a polícia desmanchou um lugar ali onde tinha adulteração de veículos. Era um galpão onde foram encontrados alguns veículos roubados e vários apetrechos para apagar chassis, né? Uma caixa aí com letras, máquina de polir, furadeira e um livro contendo números e letras para novas remarcações. Preste atenção que os objetos foram levados ao 14º Distrito Integrado de Polícia, que deve investigar o caso. E se você aí de repente sabe, ninguém foi preso, esse é que é o detalhe aí, né, Amaral, que a gente traz esse caso. Mas se você conhece o galpão, tenta puxar a foto rapidinho do galpão aí, por favor, Cris. Se você conhece o galpão, sabe de pessoas que trafegavam por ali, tem informações, denuncie pelo 181 para que essa quadrilha seja presa. Porque eu tenho certeza que tem mais de um trabalhando aí, mais de quatro, mais de três. Então a gente vai aí trabalhar junto com a polícia para tentar prender os autores desse desmanche de veículos aí que estava acontecendo ali na colônia Antônio Aleixo, Amaral. 12h23 continua destaque de polícia na tela do Agora. O repórter Fred Rocha traz informações sobre a prisão de 7 pessoas envolvidas em homicídios e também assaltos aqui na capital amazonense. Olá, Fred! Olá! Os 7 suspeitos foram apresentados agora pela manhã aqui na Delegacia Geral. Eles foram presos no último sábado durante uma ação da polícia no Santa Etelvina, zona norte aqui da capital. Para a polícia, eles trabalham para o traficante foragido João Branco. A Polícia Civil aí, com todos os integrantes, encontrou um veículo que estava com placa fria, conseguimos fazer a abordagem e prendemos 7 elementos aí fortemente armados do grupo do João Branco. São elementos aí que trabalham com homicídios aí na capital e também em outros estados. Apreendemos uma grande quantidade de dinheiro, mais de 20 mil reais, vários cordões de ouro e vários veículos. Isso aí demonstra aí que a capacidade de fogo deles era grande, mas a Polícia Civil e a Secretaria de Inteligência, um trabalho espetacular, conseguiu fazer com que eles fossem presos. É que pode-se atribuir a eles cerca de 10 homicídios praticados na cidade, né? Alguns efetivamente confirmados, tá certo? Outros a gente ainda está apurando para poder imputar a eles a responsabilidade pela prática criminosa. No caso do ex-policial militar, quem desferiu os disparos foi o Rodrigo, que foi apresentado aí para vocês. Mas todos eles, como ele não atuou sozinho nesse caso, tem outras participações também. Segundo a polícia, o grupo é acusado de tráfico de drogas e também de cometer homicídios aqui na capital. Obrigado, Fred, pelas suas informações. As imagens chamam a atenção principalmente do armamento pesado e de uso exclusivo que foi apreendido com esses homens. 7 pessoas no total presas ali na zona norte da capital e que tem envolvimento certeiro com o tráfico de drogas. Trata-se de um grupo de extermínio, Márcia Lasmar, contratado exatamente para eliminar pessoas ligadas ao tráfico. E aí a polícia acabou apreendendo esses 7, aí apreendeu esse monte de material e continua as investigações para saber se tem mais alguém envolvido. 12h25, com essas imagens, a gente se despede dizendo a você que amanhã voltamos com muito mais informação e comunidade para você. Uma boa tarde, até amanhã.